Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 1, versículos 16 a 17. Jacó gerou José, o esposo de Maria, da qual nasceu Jesus, que é chamado Cristo. Assim, as gerações desde Abraão até Davi são 14, de Davi até o exílio na Babilônia, 14, do exílio na Babilônia até Cristo, 14. Caríssimo irmão, caríssima irmã, se lêssemos o texto completo do Evangelho que é proclamado em nossas missas hoje, temos a lista de tantos nomes e gerações que vão passando de tempo em tempo. É interessante que o evangelista escolheu nomes, é claro que entraram muitas outras pessoas na genealogia de Jesus, mas ele escolheu figuras que mostravam o amor misericordioso de Deus, que passa de geração em geração até chegar àquele que é o Salvador do mundo. José, que foi pai adotivo, é aquele que na realidade dá nome de família para Jesus. É tudo tão simples e ao mesmo tempo muito extraordinário. Quero lhe propor hoje, para nós vivermos esta palavra, a valorização do fato de Deus que é Deus e que é Senhor, que se abaixa, que vem até nós, à nossa realidade. Ele se encontra conosco, ele nos salva pela força do seu amor. Deus não rejeita o contato com os seus filhos. Deus nos ama profundamente. Deus nos ama muito. Deus nos ama de verdade. Podemos tirar outra consequência? Respeitar a família dos outros, a vida das outras pessoas, a sua dignidade. Quanta coisa boa acontece em nossa família e também na família dos outros. Não rejeitar quem quer que seja por qualquer motivo. É o nosso jeito de viver a palavra de Deus neste início da última semana de preparação para o Natal, porque de hoje até o dia 24 nós clamamos pela vinda do Salvador do mundo. Nós pedimos, suplicamos que ele venha a fim de trazer-nos a salvação, a vida e a liberdade. Deus nos dê essa graça de viver a sua palavra, que é a palavra de vida eterna.